Eu tive convicção do chamado de Deus para mim quando participei do Congresso de Missões Mundiais na CIB de Teresina, onde foram ministrados algumas oficinas, apresentando o desafio do mundo inteiro. E ali eu tive plena convicção de que, de fato, eu era missionário, verdadeiramente era vocacionado para essa obra. Eu descobri o meu chamado através da campanha de missões. Na época era a campanha de missões mundiais, que se chamava o tema Cristo, a paz que liberta. E essa campanha impactou muito a minha vida e ver a necessidade da pregação do evangelho. E desde então eu descobri que meu chamado era fazer missões. Nós estamos numa obra de revitalização e isso é muito bom porque a gente tem a oportunidade de trabalhar todas as áreas da igreja, né? Tanto na área de formação de liderança como em diversas áreas que uma igreja tem que ter. E uma dessas áreas é a área de missões. Além de informar a igreja, nós temos que capacitar a igreja para que ela possa entender que, de fato, ela tem que se comprometer com essa causa, seja financeiramente, seja orando pelos missionários. E é isso que a gente tem feito aos poucos. Nós temos uma equipe de jovens e adolescentes que já estão inseridos nesse contexto e alguns até dizem que querem ser missionários. Então, mas os que já estavam antes, eles não têm ainda essa visão. Então é algo que a gente trabalha passo por passo. Alguns a gente sabe que já vem prontos, mas outros nós estamos trabalhando essa visão com eles, passo, dia após dia. E eles têm feito isso através da pregação do evangelho nas ruas, pregando de casa em casa, visitando as pessoas aos domingos, todos os domingos, orando pelas famílias, e assim a chama de missões tem aquecido o coração deles, e eles têm entendido que essa é a nossa obra, essa é a nossa missão. Como obreiros em tempo integral, já em uma cidade do Piauí, a gente ora muito por essas cidades, nós acompanhamos o avanço do evangelho. Eram 27 cidades, agora são 26 com alcance de Alegrete, e nós vamos continuar aí, nós estamos orando, né? Já que a gente não pode ir, porque já que a gente já está indo, mas além de orar, nós também formamos a nossa congregação para que a mesma possa estar orando e para que Deus possa estar levantando mais vocacionados para o campo piauiense. E essa missão não é só do missionário, não só do pastor, mas de todo aquele que compreende a pregação das boas novas, né? Todos nós somos vocacionados a pregar o evangelho, não importa se é na nossa cidade, não importa se é no nosso município. O importante é que viemos pregar cada dia a palavra de Deus. Eu gostaria de convidar você, filho de Teresina, para que juntamente comigo, juntamente com minha esposa e com todos os missionários que estão envolvidos nessa obra, para que juntos a gente possa estar avançando na evangelização do nosso estado, para que um dia a gente possa dizer que não somente o nosso estado, mas a nossa pátria é verdadeiramente para Cristo, como diz aquele hino tão maravilhoso. E que nós não venhamos deixar a pregação do evangelho somente para os obreiros e missionários, mas compreender que essa é a nossa missão. Para que venhamos chegar até a última cidade, nós precisamos avançar na evangelização. E eu e você somos desafiados a isso. Então, que venhamos juntos contribuir, orar e ofertar para anunciar o reino e estabelecer o reino de Cristo aqui até que ele venha.